O clima vai aquecer a partir de agora. Vamos jogar ao Cala-te-Boca com Bruna Gomes e Bernardo Sousa. Vamos a isso. O jogo é simples, vocês só podem dar um cala-te-boca às perguntas que nós vos vamos fazer. Se não quiserem responder, só têm uma oportunidade de não responder, eu ok? Estou a sentir aqui uma atenção. E vocês estão muito juntos, portanto podem sei lá, se podes dar um toque na perna. Exato, exato. Querido. Quando quiserem. Vamos a isso então. Quem pode quiser, no botão. Podes carregar. Inês Nogueira. Bruna, aia. Depois de muitas dúvidas, muitas notícias, é verdade que a Cristina Ferreira, ou outro membro da direção da TVI, te prometeu um projeto depois da tua participação no Big Brother e não cumpriu? Se sim, o quê? Não prometeu nada. Não é verdade. Não é verdade. Não prometeu nada, até porque eu vim para Portugal. Eu não sabia nem se eu ia continuar criando conteúdo. Exato, eu tava mesmo assim mal, doente, assim, eu tava passando por um período muito difícil. Então, era como se fosse assim um respiro. Ah, Bruna, foi respirar num reality show? Sim, não tinha nada a perder. E queria mesmo sair daquilo que eu tava vivendo. Então, não foi com promessa nenhuma, não foi com nada. Não tinha. Entrei tranquilo, não tive. Como diz, regalias e coisas. Ah, coisas em troca. Sim, sim. Nada, sim, sim, sim. E nada, tipo. Não éramos os queridos do programa. Tipo, sim, só vim participar, não me prometeu nada. Respondido. Let's muito go. Bem, está respondido. Vamos à próxima. Cala-te, boca. Vamos carregar no botão, Bernardo. Teresa Oliveira. Vamos a isso. Já sabes que estas perguntas são para apertar, não é? Okay. Já estou a olhar para mim. Para Bernardo, quanto é que a TVI te pagou? Ou quanto é que tu pagaste à TVI para o teu documentário A Grande Corrida ter passado no canal? Bola, zero. Zero. Está a andar. Isto é, olha, para está andar de carro. Está feito, está respondido. Vamos à próxima. Cala-te, boca. Mas a resposta devia ser: eu não pago para fazer essas coisas. Quem quiser faz, quem não quiser não faça. É isso mesmo. Ou tu és interessante para o público. Ou não és. E ganhas alguns invejosos que fazem estas perguntas, ou então não és querido das pessoas e nem sequer tens esse tempo de antena. Aliás, nós estamos aqui por alguma razão, não é? Claro. Exatamente. E ainda bem que cá está. Vamos à próxima, podem carregar quando quiserem. É disso. Está meio xingro. A tua pergunta. Vou eu assumir esta. É o Alexandre. Bruna. Até pode ser para os dois, na verdade. Isto com um ou com seis milhões de seguidores somos todos iguais, portanto, todos de vez em quando gostamos de ir buscar uma conta ou outra no Instagram. Com a tua ou com uma fake, ou com uma falsa, quem é que tu costumas ir buscar assim mais regularmente no Instagram? Ninguém. Ninguém? Não. Não olha nada. Não há aquele perfil que é um guilty pleasure, que às vezes apetece, não sei o que é que aquela anda a fazer. Não, é o Justin Bieber, tu és de lado. Não, eu vou falar para vocês. Eu crio conteúdo e meu trabalho são as redes sociais, mas eu passo pouquíssimo tempo olhando outras contas mesmo. Porque já olhar o resultado do que eu posto me suga muita energia. Tem muitas coisas boas, mas muitas coisas ruins também. Não tem como não absorver aquilo de alguma forma. Então eu já tenho todo um trabalho meu, a minha vida toda para cuidar. E é isso, não é só... de rotina normal, é feedback daquilo que eu tô postando. Então eu não tenho tempo mesmo de olhar a vida alheia, assim, não que eu não seja curiosa, mas, por exemplo, meu namorado, ele adora. Então, fuxicar. O que é que tu então, é Bernardo? Já está queimado. Já está queimado. Queremos uma conta, Bernardo. Não é uma conta, são várias mesmo. Aquilo sugere muitas vezes e depois tu acabas por abrir o perfil do Foi e ficas ali a ver. Scroll. Ok, voltas para trás, continua, nem. Por exemplo, os Reels, que aquilo, às vezes dá uma sugestão no Reels. Por exemplo, se abriu o nosso direct agora, ele me mandou, sei lá, 10 vídeos.
seguidos um do outro. Tipo assim, porque ele acha engraçado. Que manda links. Mas manda links. Mas aleatório, tipo, desde um prato de comida incrível, uma receita. Um cachorro nadando. Um cachorro a nadar, comando, sei um lá. Bebê. Um bebê. Ou tipo. Ou aqueles, um acidente, sei lá, umas coisas aleatórias. Não assim, tem nada a ver uma coisa com outra. Sou mesmo aquele, entre aspas, anormal que manda tudo e mais alguma coisa. Muito bem, vamos então. Vamos à próxima. Cala-te, boca. Podem carregar quando quiserem. 3 a Oliveira. Esta é para os dois. Bruna e Bernardo, para quando o tão esperado pedido de casamento? Ah, pensei que era o bebê. Se quiseres falar sobre isso, também podes falar exato. Sobre isso. As meses. Perguntas são muitas. O microfone é vosso. Sim, nós. Não, o pedido de casamento, nós já temos vida de casados. Não é ser isso. Acho que nós mais precisamos fazer uma festa para os amigos, porque um casamento é uma festa para os podem amigos. Convidar-nos depois. Acham claro. Que podemos ir. Sim. A festa vai ser. Mais precisamos fazer um casamento para nós os dois, com a família, e depois fazemos uma festa para os amigos, porque nós, no fundo, somos essas pessoas. Sim. Do que propriamente fazer o casamento de Instagramers com. Vai ter um bailinho da madeira, se calhar. Um bailinho da madeira, uma ponchazinha. Poncha vai ser uma festa para os amigos. Ei, poncha é uma delícia, não é? Uma delícia. É, e a quantidade de ponchas que existem. Olha, mas imagina, eu tomei duas um dia lá que eu estava na madeira e não levantei. Pois, esse é que é o problema da poncha. Regional, porque a regional é brava. É forte, caso força. Muito bem, vamos a mais uma. Cala-te, boca. Podem carregar quando quiserem. Inês Nogueira. Ui, calhou-me a mim outra vez. Vamos aqui fazer uma ressalva que é: vamos abrir uma special edition deste Cala de Boca com perguntas do público. Isto é democracia. Vocês receberam milhares. Exatamente. E milhares de perguntas. Até agora eram vossas. Não. É uma construção. Sim, é uma construção. Nós baseámos muito. Mas estas foram muito perguntadas. Estas foram as que tiveram mais. Okay. Portanto, Bru, porquê é que apagou. Calma, perdi-me. Bru, porquê é que apagou fotos com o Bear e desarquivou com o Flip? Fizeste stuck, não estava. O Twitter amanheceu um caos. Eu tentei falar um pouco de brasileiro. É sério? Não desarquivei nada. É, o Twitter está ao público, às vezes. Está ao público. Se calhar a pergunta já é antiga. É. Talvez. Não. Mas é normal que ele esteja lá, ele fez parte da vida dela, portanto. Mas eu não tenho, eu não tenho nada, porque é tudo. Mas pode-se apagar, não vale a pena nem relembrar. Não, mas os vossos fãs estão trocados das ideias, é o que isto quer dizer. Eu acho que sim, porque a primeira coisa que eu fiz depois do meu término, não sei se foi um ou dois dias depois, foi passando assim no meu Instagram, foi excluir todas as fotos mesmo, porque não me interessava aquilo. É isso, faz parte do meu passado e tal, como tu falou, mas pra mim não me interessava mesmo ter nada daquilo. Claro. Então eu excluí tudo, não... Não há nada que eu tenha mexido. Sim, não há nada que eu tenha mexido. E uma foto que até o pessoal fica olhando todas as fotos que nós temos juntos. Foi uma foto. Até os likes que faz e deixa de fazer. Exato. Era uma foto minha e do Bernardo, porque nós fomos tirar a foto da marca dele. E eu estava com uma t-shirt da Nuzi, da minha marca, e ele com a dele. Só que aquela que eu tirei, nós em princípio não íamos colocar mais na primeira coleção. Então eu excluí a foto para não ficar uma coisa. Tu excluí nas minhas costas, eu não disse. Obrigado, porque, fã. Porque era um. Por causa da t-shirt. Então eu excluí porque é algo que nós vamos lançar depois e não agora nessa primeira remessa. Então, foi e uma... as pessoas começam a tentar juntar as coisas, a levar para outros sim, campos. Sim, que loucura. Muito bem, malta, está mais do que respondido. Okay. Vamos a mais uma, estamos quase no fim. Podem carregar quando quiserem. A tua pergunta. Eu vou ler a que saiu mais. Isto foi bora, a que apareceu mais vezes. Okay. Se calhar nem era especial, mas vou ler o que estava lá. Que é: o que é que a Bru disse ao Burr quando saiu do bebê? Isto é o que aparece mais. Isto é uma cena, toda a gente perguntou isto. Há mas mais porquê? De 50 vocês perguntas. Vocês sussurraram sobre alguma isto. Coisa um ao outro? Eu não lembro. Toda a gente pergunta isto. O que é que a Bru disse ao Bear quando saiu do bebê? Quando saiu do Big Brother. Não, o que eu lembro de falar assim, português. Ah, tu me esperou, não foi? Ah, tu está aqui. Foi uma coisa assim, não é? Foi uma coisa assim de género. Eu acho que foi tipo assim, ah, não acredito que tu me esperou, alguma coisa assim. Ok. Acho que foi assim, não é? Acho que foi uma coisa assim de género. Do resto eu não lembro de nada, não sei como foi aquela noite. Só lembro do autocarro. No hotel? No hotel.
coitado. Foi um calo de boca. Qual é que foi a sensação de se verem pela primeira vez, depois de estarem lá dentro? Foi uma alívio. Pelo menos para mim foi um alívio. Mas sentiram-se diferentes? Quando saís do programa, esquece. Eu, pelo menos, fiquei. Um com o outro. Não, com o outro. Eu fiquei com as minhas dúvidas porque ela entrou no programa e eu não sabia. Ao contrário do que as pessoas acham que há uns. Pois muita gente acha que vocês já sabiam, já não, sabem quem zero, vai. Zero, zero, zero. Uhum. E não sabia que ela ia continuar. E depois há uns. Há regalias que nós não, eu, pelo menos, não tive. E ela também, acho que não. Ou ela também não. Pelos que têm passado agora. Mas nós não sabíamos nada um do outro. Portanto, nem eu tinha acesso a coisas lá dentro depois de quando eu saí. Portanto, quando ela entrou, foi assim um bocadinho aquele. Enfiar a faca e rodar, e eu disse: ok, vamos ver o que é que dá daqui. Mas depois acabei de ficar à espera. Muito bem, foi o Cala de Boca. Foi o Cala de Boca com a Bruna e com o Bernardo. Olha, gente, Cala de Boca! Vocês não usaram nenhum. Vocês não usaram Cala de Boca.